dessa luta pelo Ceará? É fundamental. Nós estamos precisando de uma âncora que catalise projetos de investimento, geração de empregos, e o Hub pode ser, sem dúvida nenhuma, grandioso. A briga é com Recife e Natal. É pesada a briga, não? Não tem briga, não. É uma disputa, sadia. Ei, tudo bom?